Oi, oi, oi. Oi, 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 boa noite, bom dia, boa tarde, seja o que for, onde você estiver. Oi, oi, oi. Começando por aqui. Cíntia, bem-vinda! Lucas, beijo da sua tia. Oi, Marcela, oi, Sol, tudo bom? Gildinha chegando por aí, tudo bem, gente? Boa noite, boa noite. Viu? Prometi que eu não ia esquecer, então ainda nem mudou o nome, viu? Agora foi de memória mesmo. Demorou, mas é assim, eu demoro, mas eu aprendo. Nome é a coisa mais difícil pra mim, muito engraçado. Libânia, tô com saudade de ti. Perdeu o nosso papo das consultoras de Maria essa semana, foi muito bom. Fala com a gente pra eu te passar. Jéssica, oi, oi. Darcy, oi, oi, tudo bem? Oi, galera. Vamos lá esperar um pouquinhozinho. Popular aí as informações de que a gente entrou na live, esperar um pouquinhozinho e já começamos de verdade. Aí tem aquele papo, né, que tem que dizer: ah, vamos lá convidar o pessoal, quem puder aí convidar alguém, quem puder botar os coraçõezinhos pra gente começar aí a avisar que tá rolando live, que daí todo mundo fica sabendo, né? São coisas boas a gente fazer que eu tô aprendendo aos poucos, porque eu me preocupo muito mais com a mensagem que tem que passar do que com ficar avisando a galera, né? E aí o que acontece é que as pessoas não ficam sabendo. Aí eu fico falando pra vocês: oi, é Vanilce. Ai, gente, esse é o Vanilce. Ai, eu não consigo. Beijo, bem-vinda. Vamos lá, vamos começando. Hoje o papo é análise de cores com essência. E oi, Fabi, tudo bem? Bem-vinda. E primeira coisa, né, que eu queria falar, deixa até eu brincar aqui um pouquinho. Carla, oi, bem-vinda. Mara, tudo bom, Mara? Quero saber mais de ti. Vou ficar brincando aqui um pouquinhozinho nos filtros do Instagram, mas é de propósito, tá? Não é, não tô aqui bloqueando, é de propósito. Vou brincar um pouquinho. Pena que no Face eu não tenho esses mesmos filtros, porque aí a galera ia ver a Damada chegando, a galera ia ver e ia ter a mesma ideia. Oi, Sandra Carvalho, tudo bom? Gostou dos filtros? Eu vou ficar brincando só um pouquinho hoje. Esther, querida, desculpa, bem-vinda. Agora fica mais fácil, Esther. Vou passar para ti a mesma sugestão que eu dei para Cíntia, ali em cima, C. Batista. Que a não ser que a gente esteja trabalhando com o nome da gente de empresa, às vezes é legal botar o um nome para as pessoas poderem interagir mais com a gente. Então, se tu tem algum business, alguma coisa aqui no Instagram, tu gostaria que as pessoas te conhecessem, vale a pena botar o um nome, né? Eu fico, às vezes, até em dúvida sobre manter o Brazilian, mas como é uma empresa e eu tenho que manter o nome da empresa, apesar de ser eu por trás da empresa, eu mantenho o Brazilian, né, com o sublinhadozinho NYC. Mas às vezes vale a pena a gente botar o um nome para facilitar que os nossos clientes cheguem até a gente. A Cintia já sei que vai dar um jeito e vai em seguida alterar isso aí. Tá? E a gente vai brincando aqui com os filtros. Mas eu queria saber que só vamos fazer o seguinte: se alguém puder só responder para mim dizendo eu, tá? Ou sim, eu queria que me dissesse quem leu a reportagem da Veja essa semana falando sobre esse boom de análise de cores que tá rolando no Brasil. Alguém leu? Quem leu só diz aí: eu, que daí eu tô sabendo que estamos conversando sobre o mesmo assunto. Rolando coraçõezinhos, viva! Tão gostoso os coraçõezinhos. É legal os coraçõezinhos subindo aqui, fica bonitinho na tela, ainda mais agora com o filtro. Ó, assim já viu? Quem mais que leu a reportagem da Veja? Que na realidade, né, chamou bastante atenção pro público que tá dentro da consultoria ou com a intenção de trabalhar na consultoria. Gilda leu. Ah, eu acho que eu mandei pra vocês, né, gurias? A Esther, na verdade, quando escreveu o teu nome ali, eu lembrei até de uma da lição que a gente tá no meio da turma agora, falando sobre estilo.
E aparece Esther na nossa história e é bem especial quando ela aparece. Oi, Alessandra, bem-vinda, tudo bem? Então, assim, galera, não só o mercado, né, o mundo digital tá enxergando a consultoria de imagem, enxergando, na verdade, a análise de cores, como a coisa cresceu de uma forma, né, que até ao contrário, ao invés de sair do mundo real e vir pro digital, saiu do digital e foi pro real, porque agora estão falando muito. Tu não viu, Ada? Eu acho que eu mandei no grupo de vocês. Dá uma olhadinha, acho que eu mandei no grupo um PDF. Oi, Andressa, tudo bom? Um PDF da matéria. Acho que eu mandei. Se eu não mandei, me cobra que eu mando, porque eu tenho. Ups, deixa eu arrumar essa tela aqui, que não tá legal. Eu tenho esse PDF. Mas então, saiu. Não, mas tá nas bancas ainda, eu acho. Imagino que esteja nas bancas aí no Brasil, né? Moa Beverly, não sei se eu digo bem-vinda ou welcome. If it's welcome, I hope you like it here. I'm sorry it's in Portuguese. Se for bem-vinda, fica por aqui. Vamos bater esse papinho sobre cores hoje. E o que rolou é que eles falaram, né, que do quanto está se falando sobre análise de cores, que as pessoas estão fazendo, da importância da análise de cores. E tudo com muita razão de ser. Não foi na de Vogue, foi na Veja, Ada. Foi na Veja. Oi, Bibiana, tudo bom? Então, o papo realmente sobre a importância da análise de cores saiu das mídias sociais e chegou então no na Veja, né? Foi de trás para frente dessa vez, para ver como tá invertendo, né, as mídias, a importância de uma e de outra tá realmente diferente, já não é mais como era antigamente. Oi, Roberta, tudo bem? Porque antes saía, né, da TV ou da revista e chegava nas mídias digitais. Agora tá nas mídias digitais e tá indo para TV e para revista. E realmente a cor faz muita diferença no processo todo da consultoria. Hê! Sádia amada, bem-vinda no processo todo da consultoria de imagem e estilo, né? E fazer a análise de cores tem várias razões por trás. E aí a primeira coisa que eu vou acabar aqui com o mistério é do porquê que eu tô com o filtro aqui no Instagram. Né? Porque a grande verdade é o seguinte: as pessoas acabam usando muitas vezes as cores como uma forma de se esconder atrás das cores e não de se revelar atrás das cores. Enquanto, na verdade, agora deixa eu tirar o filtro, na verdade, agora não tem filtro nenhum. As cores têm que ser uma forma da gente aparecer e não da gente se esconder. Né? Tem uma diferença no como que a cor vai funcionar. E muitas vezes, nos processos de análise, a gente percebe que, dando muito poder à cor, acaba que o cliente fica em segundo plano, né? E a gente tem que entender primeiro o cliente. Por isso que eu falo muito, né, em todo o curso, quando eu me refiro à essência, na importância de encontrar a essência do cliente. Porque se eu não descubro a essência dele, a cor vai estar desconectada. Mas, então, obrigada, Carla. Muito bom que tu falou sobre isso. De propósito, já que eu estou falando de cor, eu resolvi botar meus óculos que eu adoro por conta da cor dele, que estão, né, as duas cores aqui estão todas na minha cartela. Estou com a cor que é uma das mais importantes da minha cartela também e estou sem maquiagem nenhuma, tá? Hoje eu fiquei sem, porque se eu passasse durante o dia, eu não ia conseguir tirar, eu ia acabar tendo maquiagem agora à noite, e eu não queria isso. Por quê? Porque o bacana das cores é que quando a gente sabe usar as nossas cores adequadamente, a gente consegue inclusive diminuir ou até evitar o uso de maquiagem. Tem pessoas que não vivem sem maquiagem. E eu entendo. Ah, a cor? Eu azul da Tiffany. Oi, Socorro, tudo bom? Eu entendo que algumas pessoas não vivam sem maquiagem. Só que, Pepe. Oi, Alessandra, obrigada, obrigada. Papo de amanhã, que é sobre estilo, né? Vamos rapidinho falar. Se as pessoas tiverem, por exemplo, um estilo mais natural, como Moa, maquiagem não é uma coisa natural. Né? E aí, a pessoa que não usa tanta maquiagem tem mais razões ainda
para utilizar bem, para escolher corretamente as suas cores, né? Então, assim, zero, como eu falei, né? Tirei os óculos aqui, tenho zero maquiagem hoje. Por que que, né? Ah, pele show. Por que que minha pele parece boa? Porque eu estou usando cores que revelam justamente os aspectos positivos da minha pele. Se eu usar as cores erradas, o que vai aparecer? Oi, Sandra, tudo bem? O que vai aparecer se eu usar as cores erradas é justamente as imperfeições. Então, a importância da análise de cores é exatamente revelar o belo que tá na gente e às vezes a gente não encontra simplesmente porque tá usando as cores erradas. É uma das coisas mais rápidas, mais impactantes e que tem realmente um resultado muito grande, né? A diferença entre usar a cor certa e usar a cor errada, ela é percebida muito rápido, porque o nosso cérebro imediatamente percebe a cor e imediatamente percebe a reação da cor na pele da pessoa. Então, muito fácil de ser o que as pessoas são fascinadas, né? Oi, Aninha, ainda bem que tu veio, senão eu ia puxar a orelha depois. Ainda bem que tá aqui, Aninha. Senão, o que que acontece? Quando a gente fala, né, e até uma coisa assim, quem tá trabalhando com análise de cores, né, trabalhando com consultoria de imagem, tem que pensar que o que a gente vende pro cliente é um resultado de imagem. E as cores trazem um resultado de imagem muito rápido, muito imediato. E que é que de certa forma justifica, né, esse auê, esse fuzuê tão grande que está rolando no Brasil e na mídia agora por conta da análise de cores. Entretanto, eu vou fazer uma analogia agora que, né, para variar, vão tirar a Alice para louca, mas tudo bem, eu já fiz tantas que vamos com mais uma, não dá nada. É tipo tu chegar no médico. Ai, vocês não conheciam ainda esse, né? Mas eu adoro ele. É tipo de chegar no médico e falar assim: olha só, eu já sei o que que eu tenho, eu tô com uma dor de cabeça, me dá uma receita, como se precisasse, né? Me dá uma receita pra Neusaldina. A Neusaldina vai fazer o quê? Ela vai lá na dor de cabeça e vai sanar a dor de cabeça. Porém, ela não vai curar o mal da dor de cabeça. Então, alguém chegar e fazer apenas uma análise de cores, vai fazer o quê? Vai ter um resultado imediato e vai achar que conseguiu tudo, porém não vai curar a razão da dor de cabeça, não vai ter o seu pacote completo de resultado de imagem congruente, de objetivos mais facilmente atingidos, da sua personalidade revelada através, né, de como a pessoa se veste, de como ela arruma cabelo, etc e tal, tudo que compete à consultoria de imagem e estilo. Oi, Ivaldo, tudo bem? Então, é tipo isso, é tipo chegar no médico e dizer: me dá uma Neusaldina. Tu vai sair de lá sem dor de cabeça, mas vai continuar voltando a ter as dores de cabeça lá e cá, porque a razão da dor de cabeça não foi curada. E eu vou falar sobre a razão da dor de cabeça mais pro final, vamos segurar um pouquinhozinho esse mistério, porque tem algumas coisas que vão encaixando aqui no nosso desenrolar, né, na nossa conversa. Faz sentido, Sadi? Eu acho que, né, se a gente parar para pensar, é bem por aí. Porque é muito imediata, é o alívio imediato que a cor traz para quem tem alguma insegurança de imagem. Revelar a essência não é só aparência, nem não, a essência é muito maior. Por isso que eu digo, né? A gente consegue ver além das aparências, parar de montar looks e passar a vestir almas quando a gente consegue entender a essência do cliente. Essa é a chave, é a virada que acontece quando a gente entende, né, que a gente consegue revelar a essência do cliente. E antes disso, obviamente, né, o profissional tem que estar com a sua essência transparente e muito segura para conseguir fazer, para conseguir passar por essa jornada, por essa transformação com seus clientes. Então é um pacote que vai junto. Nedna, bem-vinda, tudo bom? Então vamos lá. O que que são as coisas importantes numa análise de cores, tá? Eu tenho algumas perguntas aqui. Quem é que pediu para entrar? Né, deve ter, acho que foi sem querer, mas se quiser, eu abro aí para tu aparecer no vídeo sem problema. O que que a gente está dizendo? Verdade, acredito que através da análise de cores a pessoa passa a querer fazer a consultoria de imagem. Então, sim e não, tá? Aí há controvérsias. O que que pode acontecer? Eu vou te falar da minha experiência.
Professor Eduardo de Foto Nova, oi, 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 tudo bem? A minha experiência é de quando, no começo da minha carreira, eu oferecia a análise de cores separada, né? Ah, faz análise de cores, tudo bem, e aí depois, se quisesse, faria o resto. O nosso cliente não tem o conhecimento do resultado que cada etapa da consultoria de imagem traz para ele. Ele é a ponta da conversa, entendo a palavra como ela significa. Oi, Marta, tudo bem? No significado da palavra ignorante. Ignorante, né, no sentido mais puro e mais belo da palavra, que é não saber, não ter conhecimento. O nosso cliente, ele ignora o conhecimento, o poder da imagem, e ele não sabe o que que cada ferramenta da consultoria de imagem é capaz de trazer de resultado para ele. Por conta disso, a análise é parte de toda uma consultoria, com certeza. Por conta disso, quando a gente oferece para o cliente a possibilidade de ele fazer análise de cores, e era isso, ele faz isso e muitas vezes, ao invés de dizer: nossa, se com análise de cores eu aprendi isso, imagino que eu não vou conseguir se eu fizer todo o resto do processo, né? Biótipo, rosto, estilo e tudo mais. Muitas vezes o que ele faz é: nossa, eu já aprendi tudo que eu precisava, não preciso de mais nada. E vira de costas, achando que sabe tudo, e vai lá e usa as cores, né, que a gente ensinou de uma maneira desconectada de quem ele é, sem conseguir agregar isso aos valores, aos princípios, à sua personalidade e aos seus objetivos, né, e tudo mais. E também como não teve uma interpretação, por exemplo, de comunicação de linhas, direção de linhas, etc. Oi, Luciane, tudo bem? Bem-vinda. Como não teve esse aprendizado, não vai saber fazer a escolha adequada das cores para os eventos adequados, para o seu objetivo, para, por exemplo, eu quero camuflar uma área, eu quero salientar uma área, qual a cor que eu vou usar? Não vai ter esse conhecimento. Porém, Laís, beijo, beijo, vai sair dizendo que fez análise. E aí, como eu sempre digo, né? Quando o nosso trabalho é incompleto ou mal feito, quem paga o pato somos nós, porque o cliente vai sair falando que: ah, não, eu fiz análise, deu isso e aquilo. E aí todo mundo vai olhar e vai dizer: ah, mas tá faltando coisa aí, tem muito mais do que, né, saber escolher as cores. Então é um pouco perigoso, é uma faca de dois legumes, né, essa de fazer análise de cores separada. Eu entendo que às vezes o profissional está iniciando na carreira e tem duas situações, né? Uma é a insegurança de oferecer um produto que é mais caro, porque afinal de contas é um pacote completo, então a pessoa não vai contratar, é muito caro. Então tu oferece só um serviço, porque daí é mais barato e é mais fácil de ir comendo pelas beiradas. Só que se tu oferecer às vezes um serviço como análise de cores, o que pode acontecer é que a pessoa vai de verdade dispensar o resto da análise, né? O resto do serviço da consultoria em si, né? Esse é um grande perigo. Então, na minha prática, eu comecei sim fazendo análise de cores para fazer como chamariz, mas eu percebi que eu não conseguia conquistar o cliente. Eu comecei a conquistar mais os meus clientes quando eu comecei pela entrevista de perfil, pela descoberta de estilo de vida. E aí, através da conversa, eu conseguia apresentar a consultoria de imagem e levar para esse cliente, então, as diferenças que ele conseguiria ter se passasse pelo processo, né? Passando pelo processo. Além disso, uma outra questão é: agora a gente vai entrar na parte que eu acho sensacional sobre a essência. Se eu faço uma análise de cores de um cliente sem ter passado pelo processo de descoberta de quem essa pessoa é, a minha cartela de cores oferecida não vai contemplar personalidade, objetivos, né? E tampouco o como essa pessoa se comunica,
A grande maioria acha que é apenas a cartela de cores e não tem noção. Exatamente, Esther, exatamente. Vai muito além de uma cartela de cores, né? Fazer uma análise de cores não é entregar uma cartela para alguém. Até porque, né, quando a gente entrega uma cartela para o cliente, eu queria ter aqui os clientes de todo mundo que eu conheço de consultoria de imagem. Oi, Luísa, tudo bom? Eu queria ver aqui todos os clientes e queria perguntar, então tá. Foi as compras a última vez quando levou a cartela? Ninguém leva, cara. Ninguém leva. Débora, que saudade! Ninguém leva. A maior parte dos clientes pega a sua cartela, acha linda, na primeira semana tá com ela na bolsa, trocou de bolsa, já não pegou mais. Algumas não sabem nem onde guardou. Onde é que tá a cartela? Ah, pois é, tenho que ver. Eu lembro que as minhas cores eram tipo assim, eu podia usar bastante verde. E aí a pessoa né, coloração fria vai lá e pega um verde bem quente, mas é verde? Então, essa questão, essa conversa sobre cores tem que ser muito mais profunda. Sim, isso inclusive é uma das perguntas que eu tenho aqui. Eu vou responder sim sobre o material da análise de cores. Com certeza eu vou responder. Então, tem muita coisa. É só para vocês, é assim, do comecinho aqui do bate-papo, então se assim, a questão de que a importância de a gente poder ter um processo completo, onde eu entendo o cliente como pessoa primeiro, para depois fazer uma análise de cores e contemplar então quem ele é de verdade. Primeira questão, isso. E aí, sim, a questão da luz, né? O porquê, por exemplo, que a gente bate tanto na questão de que é importante, né, eu fazer uma análise de cores, pessoalmente. Eu vou fazer uma coisa agora que é o seguinte: eu vou dar um print screen, vou dar uma cópia da minha tela no celular e uma outra cópia da minha tela no computador. Então, assim, eu tenho duas telas agora que eu tirei foto e eu estou, todos vocês sabem, exatamente no mesmo lugar com o meu celular e com o meu computador. A mesma luz. Eu estou embaixo da mesma luz que tem aqui duas aqui em cima, atrás de mim, e mais uma aqui na minha frente, tá? Penúltimo no processo é, estamos parecidos então. Então assim, e a minha luz que tá aqui. Se eu mexer na minha luz, olha só o que que vai acontecer. Eu tenho a minha luz, ela troca de temperatura, ela tá na temperatura fria. Botei ela para temperatura quente, vejam como é que eu fiquei. E agora eu botei ela na temperatura. Não, desliguei. Pera aí, desliguei ela ao contrário de. Ué? A minha luz resolveu dar. Eu não acredito que queimou a minha lâmpada, gente. Anyway, vocês viram a troca ali. Depois eu vejo o que que houve, mas acho que a minha lâmpada aqui de cima queimou. O fato é que, certo que nessas minhas duas imagens, no mesmo lugar, com a mesma luz, Ângela, bem-vinda! Nossa, Ângela, uma das primeiras alunas que eu tive. Ângela, anota aí que ano tu fizesse o curso pra gente lembrar quanto tempo faz. Então, assim, ó, mesmo ambiente, celular e computador. A minha coloração tá diferente para quem tá me enxergando no computador e quem tá me enxergando no celular. Mesmo eu estando no mesmo lugar com a mesma luz. Portanto, é muito importante cliente e consultor estarem no mesmo ambiente, terem acesso à mesma informação para poderem discutir sobre o mesmo assunto, né? Porque quando a gente está olhando para alguma coisa, oi Gabi, tudo bem? Quando a gente está olhando para alguma coisa de um lugar diferente, nossa percepção é outra. E é tipo o que eu digo muito para as meninas, né, durante o curso. Se eu chego para vocês e eu pergunto, que cor é a blusa que eu estou usando? Até vamos lá, escrevam aí, né? Qual é a cor da blusa que eu tô usando? Vou esperar, vou ver se alguém escreve aí pra mim, pra depois eu continuar. Porque senão eu vou falar e vai te dar a resposta. Faz tempo, né, Ângela? Foi 2014, eu acho. Acho que foi 2014 que a Ângela fez o curso. Ó, então, a Esther respondeu que a minha blusa é pink. Vamos ver o que mais que vem aí. Todo mundo concorda que é pink? Ó, a rosa. Rosa, pink. Vamos ver se tem mais alguém aí. Rosa. Olha, agora já entrou no rosa fúcsia. Ok. A Ada tá com pink. Beleza. Bom, rosa vibrante puxado para fúcsia. Tá, é um fúcsia, na verdade. E
Que é um rosa já indo mais pro lado, lilás, ó, lilás. Olha como a percepção de cor é diferente. Agora vamos pensar bem. Vamos pegar aqui, a gente teve lilás, teve pink, rosa vibrante e fúcsia, tá? Essas cores. Se eu disser para vocês, pega uma peça no teu guarda-roupa que seja lilás. Ai, sim. É pra... A pessoa combina o copo. Bem apreciado. É isso mesmo. Aqui em casa a gente tem o vinhozinho da noite. É, faz parte. Gaúcha, né? Eu na minha torneira em casa saía vinho na torneira em Porto Alegre. Mas. Oi, Laís, agora sim. E tu saíste lá do Face, né? Então, se eu chegar pra vocês e dizer assim, corra no armário de vocês ou em qualquer lugar da casa e traga uma peça de roupa, um produto, alguma coisa lilás. Se todo mundo vier aqui e mostrar esse lilás, travou, Angela, será que foi aqui ou foi aí? Pra mim, por enquanto, segue ok. Espero que esteja tranquilo. Só me confirmem que tá tudo bem por aí. Cada um de vocês vai trazer alguma coisa diferente que é lilás. O lilás, quando a gente diz a palavra, o que a gente vê em mente é totalmente diferente. Então, se eu tô com uma blusa na frente da minha cliente e eu falo para ela, por exemplo, que a blusa é fúcsia, ela não sabe o que é fúcsia, ela não vai nem lembrar dessa cor no futuro. Oi, Evandro, tudo bem? Se eu falar para ela que é pink, eu vou estar falando de uma cor diferente da cor que eu tenho em mente. Jéssica, oi, oi, oi. Eu vou falar de uma cor diferente da que eu tenho em mente. Então, a percepção que a gente tem com o nome de uma cor, ela muda de experiência para experiência. Então, é muito delicado eu ficar fixo, né, no nome de uma cor, porque eu posso passar uma informação errada. Por isso que é tão importante a gente estar junto, né, que a gente enxerga a mesma coisa, porque, por exemplo, se alguém olhar para essa blusa aqui e chamar de pink, por mais que ela não seja, sendo fúcsia, eu tenho certeza de que, porque ela está na minha frente, ela enxergou a mesma coisa do que eu. Por mais que a percepção dela seja diferente de cor, ela vai ter visto a mesma coisa e quando ela enxergar algo parecido, a lembrança dela é da mesma, por mais que o nome seja diferente. Tá dando para acompanhar o raciocínio da importância de estar junto, né, de conduzir esse processo pessoalmente? Mais ou menos por aí. Então, por conta disso, né, o presencial é tão importante. E aí, sobre tudo bem, Evandro, obrigada. Sobre a questão de luz, vocês viram a diferença que fez quando queimou aqui a minha lâmpada, né? Já vou ter que providenciar. Eu vou ver se trocando aqui, se muda alguma coisa, mas eu acho que de verdade queimou mesmo. Vamos ver. Voltou, eu só troquei aqui, beleza. Então tá, acho que tá sob controle. Vamos lá. Então assim, voltou aqui, daí agora eu posso mostrar para vocês o que eu ia mostrar antes. Que aqui, agora ela está fria, agora ela ficou quente e agora ela está intermediária. Olha como a minha cor muda, ó. Quando a gente brinca com a luz. Oi, Renata, tudo bom? A Rê também, a Rê. Nossa, Rê, qual foi a tua turma? Foi 2014 também? Deixa eu deixar aqui nessa. Essa luz ficou muito vibrante. Vou botar um pouquinho para trás. Então, assim, ó. Pois então, viu como a luz alterou a percepção da cor? É exatamente isso que acontece. E a gente não consegue saber se o cliente está usando a luz certa. E sob a luz do dia, por exemplo, quando eu faço uma análise de cores durante o dia. Ah, não, se eu fizer durante o dia, tá tudo bem. Mais ou menos tudo bem, gente. Porque tem dois fatores importantes com relação. Ah, eu acho que é algum mau contato que tá rolando aqui. Dois fatores importantes com relação à luz, tá? O primeiro é a temperatura da luz, né? Ela tem que ser. É, olha só, a luz já apagou de novo. Acho que a minha foi uma das primeiras, se não a primeira. Então, Renata, até acho que talvez tenha sido. Talvez tenha sido. A resto, talvez foi. Se não foi a primeira, foi a segunda turma que a Renata fez. Mas deve ter sido ali 2013, 2014 também. A tua Rê foi junto com a Ângela, não foi? Vocês não foram colegas? Acho que vocês foram colegas. Se não foram, foi uma na sequência da outra. Bom, então assim, se eu for fazer durante o dia, Little Cristili, tudo bom? Li Rocha Cristili. Oi, Li, tudo bom? Se eu for fazer durante o dia, eu tenho que fazer uma análise de cores com a luz entre 10 da manhã
e 2 da tarde. Por quê? Porque ali eu tenho a luz no seu espectro mais frio e mais verdadeiro possível. Se eu fizer uma análise de cores após esse horário, usando a luz natural já começa a amarelar e altera a percepção de cor do nosso cliente. Então, mesmo a luz natural tem questão de horário. Sim, a gente teve os vídeos de depoimento, exatamente, muito bem lembrado. Isso mesmo, foi a primeira. Nossa, gente, a Renata foi da minha primeira turma. Que saudade. E outra questão sobre a luz do dia. Oi, Pati, bem-vinda. É a posição: norte, sul, leste, oeste. Onde nasce o sol, onde o sol se põe, vai influenciar o quanto essa luz está mais fria ou mais quente na luz natural, o sol naturalmente. Sem contar a primavera, verão, outono e inverno, que altera, né, o sol. E sem contar que se eu tenho luz natural, beleza, e se chover eu faço o quê? Né, eu cancelo uma análise de cores? Ou então as pessoas que trabalham, por exemplo, durante o dia e fazem o começo da sua carreira de consultoria de imagem? Exatamente, entre 11 ou 10 da manhã e 2 da tarde. Quem tem, por exemplo, o seu trabalho, né, durante o dia? Eu lembro que a Rê, quando começou, tinha um trabalho e trabalhava com consultoria de imagem só nos horários livres. Hoje ela já tá só com a consultoria. Mas se ela fosse deixar, por exemplo, para atender alguém à noite, ela não ia poder fazer análise de cores? Então a gente tem que ter uma iluminação adequada, a iluminação que vai permitir que nós tenhamos qualidade na interpretação dessa cor. Por isso que é tão importante a parte de iluminação. Mas tu pode também utilizar uma iluminação correta que dê a percepção exata de como está, né, aquela maquiagem, ou seja o que for. Sério? Tá rolando? Tá indo para as redes sociais as análises equivocadas? Ai, pois é, né? Essa questão não tem problema, não. Eu entendi que era comigo, tá tranquilo. Mas análise de cores, gente, não é alguma coisa fácil. Não é alguma coisa que tu vira assim com o pé nas costas e faz. Tem que ter prática mesmo. Então, tem que entender de cor, tem que entender como que a cor acontece. E se for hemisfério norte, como você faz aí? O mesmo procedimento na Europa e no caso do solstício de inverno. O procedimento é o mesmo, por isso que a gente tem que usar. Por isso que é adequado a gente ter as lâmpadas, né? A lâmpada de 5.500 Kelvin para cima, né? 5.500, 6.000 ou 6.500 Kelvin. Oi, Carolina, bem-vinda, tudo bem? Que é a melhor lâmpada para fazer a análise de cores. Oi, Dani, bem lembrado, então, obrigada por colocar aí lâmpada de 5.500 Kelvin para cima. É a lâmpada que a gente usa para fazer análise de cores, tá? Sobre a questão do hemisfério norte e hemisfério sul, bom, o que muda é a posição, né, de onde é que tá o sol quando nasce. Então você tem que estar atento, por exemplo. Eu aqui ainda não, eu confesso que eu tenho as anotações quando eu vou fazer para ver direitinho. E se a gente for levar isso ao pé da letra, tu vai ter que chegar de bússola, né, para ver cadê norte, sul, leste, oeste e posicionar o cliente. Por isso que eu, oi Valéria, eu me abraço nas minhas lâmpadas. Eu tenho equipamento, né, e eu faço boto todas as lâmpadas. Ou eu faço análise num lugar que as lâmpadas já estão disponíveis, ou eu carrego comigo as minhas lâmpadas, porque eu não posso correr o risco, né, de chegar na casa de alguém ou da pessoa vir e não tem sol, e não tem luz, e não tem isso, não tem aquilo, e a análise não acontecer bem. Então, tem que ter as lâmpadas que permitam que a gente tenha uma visualização correta das cores. Então, eu não entendi tua pergunta. Mesmo em uma região que fica sem sol por 3 meses, eu tô pensando na depressão que eu ia ficar sem sol por 3 meses. Mas tu queres dizer, na região sem sol, tu vai ter teu equipamento, tu vai ter as tuas luzes. Tu vai fazer o teu sol com as tuas luzes artificiais. É o que vai acontecer. Desculpa, gente, a garganta tá ficando super seca. Tô falando demais e rápido. Não, tu não pode ficar sem cliente no inverno e no outono. Não, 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 não. Fica tranquila. Tu consegue fazer análise de cores em todas as estações do ano, de manhã, tarde e da noite, sem problema nenhum. O que tu precisa é de equipamento adequado que te dê essa segurança.
Então, o ring light depende qual é. Alguns têm essa questão de chegar nós, né? E as lâmpadas, tu pode comprar a lâmpada já nos 5.500 Kelvin para cima. Então, dependendo do tipo de iluminação que tu escolhe, tem que ver se tu vai preparar ela, né, botar ela na potência máxima ou se ela já tem a potência máxima. No meu blog, no site, no brazilian.com, eu tenho um post que eu tenho inclusive os links para algumas lâmpadas que eu uso. Eu tenho essa de mesa que acabou de queimar, vocês viram, né, que é pequenininha, porém, para fazer vídeos e para fazer demonstrações assim rapidinhas aqui, ela super funciona. E aí eu tenho o ring light grandão e eu tenho aquele kit de fotografia com as sombrinhas e tudo mais, que as sombrinhas na verdade eu não uso porque elas não precisam ser usadas, eu só posiciono as lâmpadas corretamente. Ai, ai, vamos lá. Aqui, perguntas que estavam nos cards. Lá. A Carla dizendo que quer saber tudo e mais um pouco. Beleza, estamos aqui conversando de tudo e mais um pouco. Maravilha. Aí. Ah, então, a pergunta aquela que alguém tinha feito aqui estava também nos cards. Que método que eu uso? Que método que eu ensino? Bom, duas perguntas. Ou melhor, a mesma pergunta com respostas diferentes, tá? Primeiro, eu não ensino as minhas alunas a praticarem. Oi, Thaís, Thaís e Priscila, bem-vinda! Eu não as ensino a praticar o método que eu uso. Primeira coisa que eu acho importante é a gente entender o que que faz sentido para a tua prática e o que que faz sentido para o teu cliente, tá? Então, há diversas metodologias de análise de cores. Não existe uma melhor do que a outra. Existe a melhor para o teu trabalho, ou para o teu momento, ou para o resultado que o teu cliente precisa. São coisas bem diferentes, tá? Eu tenho a metodologia que eu aplico, ela tem as quatro estações iniciais e vai e expande até 16, tá? Quando ele expande até 16, é porque o meu cliente precisava. Ai, Jéssica, que bacana! São tuas amigas, beijo grande, amiga da Jéssica, amiga minha. Quando expande para as 16, é porque aquela pessoa precisava de cores mais específicas. Não poderia ficar no geral das quatro. Isso é a metodologia que eu pratico. Quando eu ensino no curso, a primeira coisa que eu ensino é: Lau, oi Lau, tudo bem? É entender o suficiente de cor para poder fazer a escolha da metodologia adequada para o trabalho. Então, as minhas alunas, elas usam a metodologia que elas decidirem utilizar, que elas têm capacidade de decidir o que faz sentido no trabalho delas. Eu tenho alunas que usam as quatro estações, eu tenho alunas que usam 12. Tenho alunas que usam 16 e das 16 tem dois tipos de análise de 16 estações que as minhas alunas acabaram escolhendo, tá? Então, tem essas quatro e ainda tem quem não faça análise de cores, por mais que tenha aprendido e tenha estado capacitada a fazer. Ah, Esther, tu conhece lá? Oh, que bacana! Vão saber que tem amigas convidando amigas por aqui, fico bem feliz. Deu para entender assim como é que funciona? Quem é que tinha perguntado? Foi a Carla, né? Carla, me diz, responde a tua pergunta. Deixa eu confirmar se tinha sido a Carla, papapá. Carla, só me confirma se foi tu, acho que foi tu que perguntou, se eu respondi o que tu queria saber. Beleza. Aí, mais uma. Vamos lá. Para que serve análise de. Ah, a Rê trocou? Saiu do perfil pessoal e foi para Decoverti, que é a. Ah, eu lembro quando ela falou. Gente, ela chegou para fazer o curso e já tinha o nome da empresa dela. Ela não tinha nem começado ainda, ela já sabia o nome da empresa, ela sabia tudo, ela estava super direcionada. Ah, 16 é muito. Eu vou te dizer que é muito fácil 16. Muito, muito fácil. Ai, a Carla queria saber tudo. Então, quem é que perguntou mesmo sobre qual era o método? Ai, gente, perdoa, mas eu fui lendo aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver.
Não sei, não tá aparecendo aqui pra mim. Ah, então deu do problema lá, tranquilo. Então, vamos lá. Para que que serve a análise de cores? A análise de cores serve para que as nossas clientes ou os nossos clientes pareçam sem esforço, sempre saudáveis, sempre jovens, sempre com energia e sempre prontos a comunicar seus objetivos através das cores que escolhem. E aí vão ter vários outros objetivos. Ah, já será? Pode ser que seja a tua rede, porque aqui continua tranquilo. Às vezes é a questão de Wi-Fi ou a linha do. Não sei se tá no telefone ou se tá conectado no roteador, como é que tá. Mas às vezes é a conexão mesmo. Então, assim, a análise de cores, ela é uma peça fundamental do quebra-cabeça da construção da imagem do nosso cliente. Ela facilita muito, faz a gente se vestir de maneira mais rápida. Faz a gente chegar na loja e saber o que que precisa escolher de roupa. Se a gente chegar e ver aquele cabide todo de cores que não funcionam, a gente já economiza tempo, passa reto. Facilita a coordenação de cores, porque a gente vai entender quais são as cores que estão próximas e que fazem sentido. Então, eu vou fazer as escolhas mais acertadas. É uma. Como é que eu vou dizer? É um atalho para uma imagem de sucesso, né? Então, isso aí, para que que serve a análise de cores? Vamos lá, que tem mais. Ó, tem duas perguntas parecidas aqui. Qual o melhor método de análise e qual a melhor análise de cores? Bom, o melhor método de análise ou a melhor análise é aquela que faz sentido para a tua prática. E aí são vários fatores que a gente tem que levar em consideração. Facilidade de aplicação. Facilidade de. Oi, Ana, tudo bem? Economiza tempo e dinheiro, sem dúvida, Flavinha! A Flavinha tá fazendo a turma, vai se formar agora em maio. Lá, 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 lá. Então, por exemplo, se no teu trabalho tu optaste por trabalhar com homens, hoje eu trabalho com quatro paletas, mas depois da entrevista com o cliente, crio sua própria cartela, todas as compras. Claro, perfeito, professora, é por aí. Se tu trabalha basicamente com homens, meu, pra que que tu vai entrar na minúcia de fazer uma cartela, sei lá, eu pegar o meu cliente e vou dizer pra ele que ele é. Inverno claro, inverno suave, inverno não sei o quê, ou verão isso, verão aquilo. Meu, para homem, ele tem que saber as cores que ele vai usar. Se der para ele 10 cores, ele vai achar que é muito. Então não tem muito disso. Se o meu mercado é homens, eu não preciso me preocupar com uma cartela cheia de frufru. Se o meu mercado é mulheres, o que que elas fazem? Né? Essa mulher, qual é o objetivo dela na vida? Ela é atenta a tendências? Ela não é atenta a tendências? Hanna, bem-vinda, tudo bem? Como é que funciona a escolha dela? Quais são os objetivos? Aí, em cima disso, eu, no meu trabalho, na minha prática, eu vejo se eu vou adiante. E vou confessar uma coisa para vocês. Eu vou fazer análise de quatro. Opa! As quatro estações, de quatro estações. Vamos arrumar essa frase, não ficou legal. Eu vou fazer análise das quatro estações iniciais. Tá? Cheguei lá e percebi que a minha cliente é primavera, por exemplo, tá? Ou fiquei na dúvida, não foi, eu fiquei na dúvida entre ser primavera e ser outono, por exemplo. Ah, ela é quente, mas tá ali no meio do caminho, não sei qual é uma, qual é a outra. Eu vou testando e vou vendo o que acontece. Eu vou diminuir, eu vou lá para as 16 estações. Cheguei nas 16 estações, eu percebi que ela é, por exemplo, um outono profundo, que é um outono que tá indo para inverno. Se eu pegar a cartela do outono, que é a cartela que eu tenho aqui comigo, e eu não achar que aquela cartela funciona para o meu cliente, vocês estão dando risada, né? Mas também fazer o quê? A gente vai falando assim no piloto automático, são essas bobagens de vez em quando. Eu percebi que a cartela que eu tenho em mãos não traz o resultado que a minha cliente precisa. O que que eu vou fazer? Olha só, toma minha cartela, tá aqui, tu fica com ela provisoriamente. Eu vou encomendar para ti uma cartela mais adequada e eu vou buscar. Oi, Camila, tudo bom? E eu vou buscar nos fornecedores que eu conheço e confio. Paty, quanto tempo, tudo bom? Eu vou buscar nesses fornecedores que eu conheço e confio uma cartela que entregue para o meu cliente o que ele precisa. Porque eu não tenho nenhum casamento com nenhum fornecedor de material algum. O que eu tenho é um casamento com o melhor resultado para o meu cliente.
Como eu tenho conhecimento de cores antes de ser, de ter a bandeira de uma determinada metodologia, eu tenho a responsabilidade de entregar o melhor resultado para o cliente. Tu tá fazendo as tuas cartelas? Depois me manda para eu ver. Vou adorar saber quais são as tuas cartelas. De repente a gente pode bater um papo aí sobre as minhas alunas do Brasil. Quem sabe não é uma oportunidade aí de business, né? Então vamos ver juntas. Parabéns. Então assim, o meu negócio é fazer o meu cliente feliz. O meu negócio não é fazer com que o meu cliente se enquadre numa estação fechada e era isso, né? Na verdade, expandindo depende da maneira que tu expande, né? Quando a gente leva em consideração as características da cor, a gente chega em 16 subestações. E eu trabalho com duas metodologias de 16, as duas levam em consideração fatores diferentes e chegam no mesmo resultado, com 16 estações. Vamos lá, papá, aqui. E a última pergunta era qual a melhor análise de cores? É a mesma resposta, né? A melhor análise de cores é aquela que funciona para ti, que funciona para o teu cliente, que traz o resultado, que não te faz ter um estoque enorme de material. Também com 16, qual de 16 que tu usa, Ana? Qual é a metodologia de 16? Porque assim, na verdade, gente, tem metodologia de 22, de 24, de 18. Tem vários grupos, né? Quando a gente fala da análise, por exemplo, da Carol Jackson, como vocês sabem, né? A Cintia bem sabe que eu sou ruim para lembrar nome. Eu tenho material dela ali. A análise dela nem sequer divide em estações, né? Ela trabalha com as características das cores. Então, uma pessoa vai ser primavera, não vai ser primavera, verão, outono, inverno, vai ser quente e clara, ela vai ser iluminada e fria, e ela vai com as características, e aí ela vai dar as cores que tem aquelas características, ela não dá um nome pro grupo, né? E tem uma outra que eu descobri esta semana que eu tentei encontrar mais informações, mas não encontrei nada além do blog da pessoa em questão, que ela não trabalha com as estações. Ela trabalha com os elementos naturais. Então as pessoas são fogo, madeira, água, ar, acho que ferro, não sei. Como é que eu... Ah, como tem encomenda as cartelas, as customizadas tu tem que fazer. A customizada é trabalho do próprio consultor, ele mesmo faz, tá? As cartelas de 16 que estão prontas no mercado que eu utilizo e as minhas alunas começaram a utilizar no Brasil é da Ferial. Terra. Isso, exatamente. Terra. São todos os elementos, exatamente. Eu queria saber. Oi, Recantelli, tudo bem? Queria saber ali da Ana qual é a metodologia de 16 que ela usa, se é da Ferial ou se ela fez o curso com a Dominique. E ela usa as 16 da Dominique, que é só. As 16 que eu uso no meu trabalho pessoal são as 16 da Dominique. E em função da Dominique não ter cartelas, né, e não ter uma entrega de material mais rápida, eu tenho apresentado para as minhas alunas o material da Ferial, que é nota 10, sensacional. Porém, como eu disse, para mim o que importa não é qual a metodologia usada, e sim o resultado correto dessa análise, que é o mais importante. E a grande questão, né, de fazer uma análise de cores levando em consideração a essência é que quando o cliente participa do processo, a gente entende a relação do cliente com cores. E a partir dessa relação do... Oi, Glaucineide, tudo bem? A partir da relação do cliente, eu vou oferecer para ele cores que de verdade façam sentido. Tudo é símbolo, isso mesmo, isso mesmo. Ó, a Renata tá usando a Ferial, tá feliz e faceira, né? Muito bacana o material dela, é lindo, de uma qualidade bárbara. Mas o que realmente importa é que a gente possa levar em consideração quem é o cliente, qual a essência desse cliente, o que que tá nele para poder oferecer as cores de uma maneira que faça sentido. Senão eu tô vestindo, como eu sempre digo, o manequim, né, da loja e não uma pessoa que tem
vida dentro dela. A Color Me A Season eu ainda uso, que são as quatro cores iniciais. No meu trabalho eu uso Color Me A Season e dentro da Color Me A Season eu marco para minha cliente quais são as cores do grupo que ela fica, caso ela fique num subgrupo. Ah, pois é. O difícil da brasileira é que elas normalmente querem se fechar em uma caixa, querem pronto. E aí é que tá. Eu não dou um pronto, eu ensino a pensar. E assim, uma coisa que eu tenho grande orgulho é que vocês aqui, se vocês forem conversar, cada uma desenvolveu a sua prática de uma maneira única, exclusiva. Cada uma está trabalhando do seu jeito, com muita qualidade, com muita competência, porque conseguiu aprender a pensar, né? Vocês têm que saber refletir e entender o certo, o errado, o adequado, o inadequado, o que funciona, o que não funciona para o público, para o trabalho de vocês. E isso é algo que vocês estão fazendo muito bem. A Ângela mandando muito bem. A Rê tá mandando muito bem, as meninas que se formaram agora já começaram por esse caminho também, que é realmente entender a tua prática, né? E não ficar presa numa caixa fazendo exatamente o que tá pré-determinado que tenha que ser feito. Essa que é a questão. Eu fiquei preocupada com o que ele falou ali sobre isso de ter muita análise que está sendo mal feita, que tá dando problema, que já tá indo pra mídia social. Queria saber um pouquinhozinho mais, depois vou chamar o professor Eduardo pra me dizer o que que tá acontecendo. Vai ensinar a pensar por aí. Essa que é a grande questão, ensinar a pensar. Mas galera, tô ficando sem voz, minha garganta tá seca aqui pra caramba. Então eu quero fazer dois convites para vocês. Na verdade, vão ser três. Amanhã tem a última live da semana, que é estilo com essência, né? E aí é o remédio da dor de cabeça. Não é pegar a Neosaldina porque vai só resolver a dor de cabeça rapidinho, mas é entender de verdade o que que está causando a dor de cabeça. E aí, nesse papo de amanhã, a gente vai concluir essa consulta médica bem rapidinho, né? Essa questão é o que estava faltando para a gente ter a solução dos problemas. Uma é essa. Então, amanhã tem a live que vai ser 5h30 da tarde, Nova York, 7h30, Brasil. Domingo muda o nosso horário aqui. Então a gente vai ficar uma hora mais perto. Entra o horário de verão aqui em Nova York, quer dizer, nos Estados Unidos todo. E a gente começa com a semana Vez e Voz das alunas. Ai, que bom, Fábio, que bom que tu curtiu. Gurias, quem não tá no grupo do Telegram, que é onde eu mando as informações, me manda depois uma mensagem para entrar no Telegram. Ai, me manda depois então, professor, me manda o link do vídeo, por favor, que eu quero assistir. Que bom, Cíntia, que bom que você está curtindo. Então, a segunda-feira começa a semana Vez e Voz das alunas. E daí vai ser live atrás de live. Na segunda-feira, deixa eu tirar os óculos que agora vai para lá. Segunda-feira tem 9 da manhã aqui, 10 horas da manhã no Brasil, com a Ana, que recém começou a trabalhar e já tá arrasando. 5h30 da tarde aqui, 6h30 Brasil. Tem a Paty que está cursando agora e que acabou de lançar um videozinho aí que ela me marcou. Procure no meu feed ali, onde é que eu tô com quem me marcou. Tem o vídeo da Paty que ela está começando agora. Terça-feira, 11 horas da manhã aqui, meio-dia Brasil. Tem a Ada que também está já começando a trabalhar com o seu público de mulheres na faixa de 40 a 50 anos. Então, Fabi e Cíntia, sobre o curso de Nova York, o curso agora não é só Nova York, tá? Ele tem a formação, toda a teoria, ele é entregue antes. E eu tô abrindo matrículas, as matrículas estão abertas. Deixa eu botar aqui para vocês não perderem o link para ter as explicações. Porém, pode me chamar que eu explico tudo bonitinho por inbox, beleza? Aqui.com. Esse é o site que tem todas as informações. Tá? E o Telegram, para entrar, me manda uma mensagenzinha que eu boto o link para vocês, porque no Telegram eu sempre passo as informações todas, tá? Esse nyc.brasilian.com é o site onde tem as informações do curso. Séries, tudo bom? As informações do curso, chama mesmo, vamos conversar. E daí assim, na quarta-feira tem live com a Gilda, de manhã, 9 da manhã, 10 horas Brasil, meio-dia e 30, 1h30. Com a Débora, 8h30 da noite, 9h30 Brasil, com a Marinela. Fica tranquila, Ângela, o importante é estar aqui junto. Quinta-feira tem a Flavinha, meio-dia e 15 aqui, 1h15 Brasil, 8h30 da noite, 9h30 da noite tem a Andrea.
E sexta-feira tem o cafezinho, como sempre. 6h30 tem a Pati, 7 horas tem a Loiana e 7h30 tem a Laís. Ou seja, deu 13, são 13 lives que vão rolar na sequência semana que vem, que é a Semana Vez e Voz das Alunas, onde elas vão contar a experiência delas com a carreira, com o curso, as coisas que elas estão entendendo melhor, com a essência, e vão estar abertas para responder todas as perguntas que vocês possam ter sobre consultoria de imagem, carreira, o curso e o que for. E eu vou voltar aqui para minha cor mais alegre, que deixa o meu rosto mais iluminado, mais claro, para vocês verem o poder da cor e eu poder dar para vocês uma boa noite. Fiquem com Deus. A gente conversa pelo direct. Até amanhã. E na sequência a gente tem mais as lives todas, ok? Beijo grande. Fui, brigadão. Marcelo, ei, tudo bom? Um abraço, um beijo pro pessoal. Semana que vem eu vou sentar na frente do computador e do celular só ficar fazendo live, uma atrás da outra. Eu vou passar depois, eu vou botar num post os horários e quem quiser receber o e-mail para ter os horários, entra no site brazilian.com. Que daí vai entrar na lista e eu posso mandar as informações dos horários da semana que vem, ok? Beijo grande, gente. Obrigada. Fui. Boa noite.